Aí, pô, tá na hora. Vamos lá ver se não continua. Foda-se, está a continuar. Isto está-me a foder a cabeça toda. Velhote, isto está-me a foder todo. Então, boas. Foste tu, não foste? Filha da puta. Sou filha da puta. E levar no focinho. E levar nos cornos. Puto, se desse para fazeres contratos com isto, mano. Com caixas? Yeah. Só acho que só dá para fazer contratos com isto. Yeah. Isto costuma ser bem rápido. Vais ver a skill do homem. Duas telas.
control. Estás a ver, tipo, o Luís Carlos, quando abre isto, aparece-lhe coisa. Aparece-lhe a stream, tipo, aquilo que ele está a ver. A mim não, quando eu abro isto fica assim. Deixa eu ver se não está fixe. Entrada, cidade, captura de. Ok, deixa eu ver se assim já para a rua. Deixa eu ver se não está fixe. Entrada, cidade, captura de. Ok, deixa eu ver se assim já para a rua. Entrada, cidade, captura de. Como é horrível. Caralho. Está complicado. Ah, acertou. Oh. Ah. Que puta. Este gajo era fixe. Dia no boneco da ONU. Ai. Let's go, let's go, let's go! Pô, caralho. HP. Bomb has been planted. Ah, pô. Tava 40. Putz.
let's go. Mal. Ah. Ah, não. Cadê essa merda? Olha, que estúpido. Acho que eu e o gajo levámos DDoS. Acho que o OBS está... Já está em stream. Putz, que estúpido. Isto nunca me aconteceu. Eu normalmente tenho os dois teles ligados, um com a stream, outro a fazer a videochamada e a fazer a chamada no Discord, que eu ia puxar muito mais. A ver televisão com os meus dois pais na internet? Olha, que estúpido. Checada. Go, go, go. Ah, mandaram-nos aos dois DDoS. Incrível. Throwing fire. Terrorists win. Boa estranho, bro. Laying down smoke. Os gajos estão bem tipo estranhos, bro. Mandaram-nos DDoS aos dois. Dois tiros de Eagle, 89. Putz. Ai, ai.
Oh mano. Este gajo não está a fazer também um caralho. Não, não tenho que ter um gajo destes. Na outra vez escolhi-me um gajo exatamente igual. E tive de o carregar. Puto, não vais atrás dele, não é? Puto. Não. I am. Ah, puto! Odeio 64 tickets, puto. Prefiro muito mais face. Porque é 128, puto. Onde tu dás o tiro é onde tu acertas. Aqui não. O que é que tu estás a fazer? Sim. Merda de spray. Outro braço direito, anda, siga.
Deixa eu ver se está aí lá. Não. Se isto não correr bem, puto, meto a instalar a Rocket League e vou já a Rocket League. Se eu não ganhar este, já vou a Rocket. Faltam-me 3 partidas para ganhar a Rank. Vou ganhar tipo um Gold. Não, o pior é que eu ganhei Gold 4. Fazer 17, 15 kills. O Luís Carlos tem aquele rank, mas é porque é uma conta. Ele pode dizer que não, mas eu sei que é. Eu lembro-me. Aquela conta foi uma que o Alexandre lhe deu. Chupamos. Ele tem um Eva. Já estou bem, estou fedido. O que é? Mano, mama, o gajo deve estar todo furadinho. O que, mano? Este gajo não acerta headshots. Ah, oh, puto, não, tá velho.
Este jogo está de graça agora? Foda-se, 20 pau para aquele jogo. Oh puto, entre GTA e isso, mano. Sim, eu vou. Puto, que alta gay. Certo que é. Isto da Twitch é que podes utilizar músicas de fundo e o caralho. Oh mano, este gajo está estranho. Está mais muito. Plant. Está low. Oh mano. Pô, estava. Thank you.
Land. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Go city. It is going to explode. Get ready. Free fire zone. O que, mano? Este gajo é bem esquisito, bro. Mandou uma foto para o grupo. Let's go, let's go! Throwing fire! Totó. Incendiary! Throwing fire! Grenade out! Não. Has been planted. Smoke! Terrorists win. 5 hits, 97. Shelvinho, anda cá. Anda com o Shelvinho. Anda cá! Não, estou a gozar, vai-te a foder. Eu quero mimos. Oh puto. Deploying fire.
Manda essa merda. No con, no con, no con, no con, no con. Push, push, push. No cãozinho, chovinho. Não, não acaba isso na boca. Incendiary out. Throwing smoke. Time, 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 time. Que comeback, puto. Que comeback, puto. Foda-se. Rigzão. Que comeback, puto. Grab your gear, let's go. Claro. Estava, ó. Olha ali. Perdemos. Vamos a perder. 5, 3. Oh puto, que jabber disse. 3. Wake XP. Agora não vale a pena perder, né? Porque... Vou fazer uma, que é para não perder. Move it, move it! Estás na live dele? Stay right here is where we end this. Ay, bro. Deploying flashbang. Grenade out. Good job, everyone. Mas vou jogar outra cena. Mas vou jogar outra cena. Agora o quê? Não sei. Quem? Quem?
Fazer live quem? E fazer. Puta, eu não sei como é que eu sobreponho. Quer sobrepor a câmera em cima do jogo e eu não consigo. Tens que mover a câmera, pega nas fontes, na câmera para cima. Não, arrasta para cima. Exato. Ah. Mais para cima. Ah, ok. Tens que sobrepor sempre. Ok. Ai, puto, minha cara tá gigante.
mano. Vê aí. Podes ver aí. Está top. Olha aí o que é que me vai calhar. Ah, mas eu tenho bem emprestados, velho. Roberto Carlos, mano. Já vi a cidade do homem. Olha, e o Thierry Henry? Nem queria. Sim, caralho. Plantas. Marega. Oh, Marega. É, puto. Oh, Marega. Eu vou calhar se calhar comprar o 20. O 21? Uhum. Depois compro o comando. É barato. Oh, mano, enganei na minha escala. Hum? Enganaste no quê? Por isso é que elas estão descobertas. O quê? Eu tenho duas calças e gazenças em mente. Uma que eu comprei com 4 anos e a outra já tinha comprado. Estas são as mais antigas. Eu deitar aqui. É. Estavam no tabuleiro e eu pensei. Por isso é que a minha mãe estava a dizer que estavam fodidas. Essas calças eu usei para o trabalho. Ei, estás todo com ela, Ricardo. Não queres ser mais alugado? Chupa! Ui, Ronaldo! Oh, oh! Parolo. Ok. Eu quero ir ao Squad Battles, mano. Division Rivals, esquece isso. Puto, depois de coisa eu também te empresto. Se quiseres, tem ali também mais calças. Puto, comprar mais dois pares de calças da Adidas. Este é um dos novos. Dar aquele flex. Olha, olha o equipamento do homem. E o homem? Vai-me dar pena. Mano, sabes que já perdi contra equipas assim? Que isso é? Tu começas com uma equipa assim? Não sei, Zé, não sei. Eu já não jogo FIFA há algum tempo. Achas? A próxima cena. Given possession away.
Oh puto! Não me fodas! Cuida e tem cuidado, vai, come bem antes de entrares lá, porque se não dá-te os 40 mendigos fortes. Ah, então pois, igual ao TT. Ai a puto que chuta a paneleiro, meu! Não tem rodinhas? Ah, pô, com o Ronaldo 99. Corta-lhe os tomates e faz no sertão. Pô, tu nunca comeste cornos? Cornos, cornos não, nunca... Colhões. Ah, e já mamaste com eles e tudo. Ah, o que é que tu te fodas? Na mesma noite, foi na mesma noite e tudo? Exatamente. Ai, não era ela que era contra o PC. Puto, que eu gosto do Ronaldo. E além disso não se cansa. A única coisa que eu tenho é que não se cansa. Físico 95, que monstro! Eu tenho dois bichos à frente, João Félix. Ah, porque... Eu já tenho um criado que corta-me as unhas dos pés, com os dentes. Ai a puta, uma rasquinha. Mas vais fazer 2 dias já mesmo? Mais cansado. Oh puto! Oh puto!
Oh, foi o gol mais da pista que eu já levei. Já fiz lá bom dinheiro. 120 paus, fiz de certeza. Ah, 12 euros de diferença. Oitenta e quatro. Que monstro! Vai pisar! Calçar uma t-shirt. Não calço, mas sapatilhas. Vou vestir uma piso da Nike. Ui, que passe! Agora vai João Félix. Faz aquela para dentro. Oh, não, foi para fora. Agora faz para dentro. Oh. Ah. Calma. Deixa-me parar então a stream. Vai buscar uma t-shirt para o pai.